Ramos resolveu o problema 3.66 do Alexander Sadiku. Ele nos diz que, para escrever o conjunto de equações de malhas para o circuito da figura abaixo, tem um circuito que tem 5 malhas, usar o MATLAB. Como nós sabemos aqui, a gente não vai usar o MATLAB, nós utilizamos uma outra ferramenta, que é o Scilab, um software livre, né, para determinar as correntes de malhas. Vamos recordar aqueles passos que nós temos que fazer para determinar quais são as correntes de malhas usando análise de malhas. Então essas são as etapas que nós vamos ter que executar para poder determinar. A primeira é atribuir as correntes de malhas. Elas já estão atribuídas, e 1, e 2, e 3, e 4, e 5. Então a gente não precisa fazer essa etapa. Agora nós vamos aplicar a lei de Kirchhoff para tensão a cada uma das n malhas. E vamos começar para a malha 1. Vamos pegar o sentido da corrente já definido. Vamos começar aqui pela fonte. Então, nós temos, se a corrente entra pelo terminal negativo da fonte, nós temos menos 12 volts. Chegamos nesse resistor de 8, mais 8 e 1, depois aqui em 10, mais 10 e 1. Agora, aqui nesse resistor, nós temos uma compensação, porque nós temos no sentido positivo e 1 e no sentido negativo. Nós temos I2, então nós temos mais 4, que multiplica I1 menos I2. Chegamos aqui nessa fonte de 24 volts, a corrente ela entra, a corrente I1 está entrando pelo terminal positivo, então vai ser mais 24. Vamos aqui agora para esse resistor de 2, temos de novo duas compensação, esse aqui é o sentido positivo, que é o sentido I1, e no sentido oposto nós temos I4. Então, nós temos mais 2 que multiplica I1 menos I4. Tá? E por fim, aqui o resistor de 6, ó, mais 6 que multiplica I1 menos I3. I1 menos I3. Tudo isso igual a zero. Então, agora a gente pode agrupar os termos que a gente tem em comum e aqueles que nós não temos em comum. Por exemplo, I1, então, ó, 8 mais 10, 18, mais 4, 22, mais 2, 24, mais 6, temos 30. Então, 30 e 1 positivo. Vamos ver se a gente tem termos envolvendo I2. A gente sempre vai ter termos relacionados às malhas que têm resistor em comum. Por exemplo, se a gente está analisando a malha I1, a gente tem aqui a malha I2 compartilha o mesmo resistor, a malha I4 compartilha um resistor e a malha I3. Repara que a malha I5 não tem, então não vai ter nenhum termo referente a I5. Depois nós vamos ver alguns problemas que fala para resolver isso por inspeção. Então tem uma técnica que a gente vai utilizar para poder encontrar as equações de malha sem precisar fazer a aplicação da lei de Kirchhoff para tensão. Vamos olhar para I2, menos 4 I2, menos 4 I2. Então já matamos esse termo que está aqui. Esse já foi embora, esse já foi embora. Aí temos aqui menos 6 e 3, menos 6 e 3, já matamos esse termo que está aqui. Menos 2 e 4, menos 2 e 4. Isso é igual a menos 12 mais 24, dá mais 12. Nós passamos para o lado direito da igualdade, fica menos 12. Essa é a equação que está aqui, podemos simplificá-la por 2, porque a gente elimina um pouco aqui alguns números, então fica 15 e 1 menos 2 e 2 menos 3 e 3 menos e 4, isso é igual a menos 6. Então está aqui a nossa primeira equação referente à malha 1. De vermelho, para destacar, aumentar um pouquinho, nós temos aí, vamos chamar essa equação 1, tá? Vamos agora para a próxima malha, para a malha 2. Vamos subir um pouquinho aqui. Vamos fazer nesse lado de cá. Essa é a malha 2 que a gente vai analisar. Esse é o sentido da corrente, já foi definido. Vamos começar por essa fonte que está aqui. A corrente entra pelo terminal negativo dela. Então, olha, cada malha que a gente analisa, a corrente pode estar entrando pelo terminal positivo ou negativo daquela malha associada, né? Então, é o que nós estamos encontrando aqui. A corrente 2, ela entra pelo terminal negativo dessa fonte. Então, vai ficar menos 24. Temos esse resistor de 4 ohm. Mais 4, que multiplica I2 menos I1, I2 menos I1, mais 10 I2, 10
e 2, mais 8 e 2. Olha, agora a corrente entra pelo terminal positivo dessa fonte, então é mais 40. Agora aqui ela entra, é uma compensação de corrente, 6 que multiplica I2 menos I5. Temos esse resistor mais 2 que multiplica I2 menos I4. Tudo isso igual a zero. Então nós podemos agora agrupar todos os termos que têm em comum. Temos o menos 1 aqui e 1 só aparece nesse ponto. Então vai ser menos 4 e 1. Os termos que envolvem 2 agora serão todos positivos, né? Como a gente vai verificar, temos 4 com 10, 14, com 8, 22, com 6, 28, com mais 2, temos 30, mais 32. O I3, não há nenhum termo envolvendo I3, menos o termo de I4, que está aqui, menos 2 e 4, depois menos 6 e 5. Tudo isso é igual a menos 24 mais 40. Vai dar mais 16. Passa para o lado direito da igualdade, fica menos 16. Vamos fazer a mesma coisa, vamos dividir isso aqui por 2 e nós vamos ficar menos. Vamos dividir tudo isso por menos 2, porque aí nós ficamos com mais 2 e 2, menos 30, opa, menos 30 não, menos 15 e 2, mais e 4. Repara que eu estou dividindo por menos 2, tá? Mais 4. Mais 3 e 5, tudo isso é igual a 8. Então, tudo que era positivo ficou negativo, né? Olha, o 4 ficou positivo, o 30 ficou negativo, esse 2 ficou positivo, esse 6 aqui ficou positivo também, e esse também positivo, e todos eles divididos por 2. Então, a gente pode vir aqui e guardar essa equaçãozinha também. Podemos vir aqui, nomear essa equação como equação 2 e analisar agora a malha 3. Vamos aqui olhar a malha 3, que é essa daqui. Olha, a malha 3, ela interage somente com a malha 1 e 4. Então, a gente já pode esperar que teremos termos envolvendo somente as correntes I1, I 4 e I3, né? Vamos começar pela fonte, como nós estamos fazendo. Menos 30 volts, menos 30, mais 8 e 3, mais 8 e 3, mais 6, que multiplica I3 menos I1 mais 4 multiplica I3 menos I4. Tudo isso igual a zero. Então vamos agrupar o termo envolvendo I1 primeiro. Vai ficar menos 6 I1 menos 6 I1. Depois o termo envolvendo I2 não tem. Agora o termo envolvendo I3 temos 8 com mais 6, 14, com mais 4, 18. Mais 18 e 3. Depois o termo envolvendo I4 menos 4, tudo isso igual. Vamos pegar esse 30 e passar do lado de cada igualdade. Ele passa positivo. Podemos simplificar todo mundo aqui por menos 2 de novo. Nós vamos ter 3 e 1 menos 9 e 3 mais 2 e 4. Isso é igual a menos 15. Dividir por 2 só para o primeiro termo não ficar negativo. Só por isso, por menos 2. Temos aqui a equação 3. Agora nós podemos ir para a equação 4, da malha 4. A malha 4, vamos fazer aqui em cima, acho que cabe aqui. A malha 4 é essa que está aqui. Vamos dar uma olhada primeiro. A malha 4 interage com a malha 3, com a malha 1, com a malha 2 e com a malha 5. Então nós vamos ter termos de todas as malhas, I1, I2, I3, I4 e I5 envolvidos. Mas ela não tem nenhuma fonte. Então provavelmente a nossa igualdade aqui vai ser zero. Vamos começar por aqui então. Resistor de 4. Bom, 4 que multiplica I4 menos I3. Chegamos em resistor de 2 ohm mais 2 que multiplica I4 menos I1. Esse outro resistor de 2 ohm mais 2 que multiplica I4 menos I2. Depois mais 4 que multiplica I4 menos I5. Temos 1, 2, 3, 4 resistores. 1, 2, 3, 4 termos aqui que a gente tem que abrir e escrever os demais. Vamos começar primeiro com o termo de I1, é esse que está aqui, vai ficar o menos 2, I1. Depois o termo I2, é esse que está aqui, também menos 2, I2. Depois o I3, é esse que está aqui, menos 4, I3. Depois esse termo que envolve 4, né, que vai estar em todos, 4, 6, 8, 12, mais
12 e 4. E por último, o i5, menos 4 e 5. Tudo isso igual a zero. Podemos dividir todo mundo aqui também por menos 2. E nós vamos ficar com tudo que é negativo fica positivo. Tudo que é positivo vai ficar negativo. Então, só esse termo aqui vai ficar negativo. Então, vai ficar i1 mais i2 mais 2 e 3 menos 6 e 4 menos 2 e 5 igual a zero. Lembrando que nós estamos somente escrevendo a segunda etapa das etapas na determinação das quantias de malha. Vamos subir um pouquinho, deixa tudo aqui assim. Vamos resolver agora a malha 5. Bom, analisando a malha 5, essa malha que está aqui, vamos já fazer primeiro uma inspeção. Ela interage com a malha 2 e com a malha 4. Então, nós vamos ter termos somente de I5, I2 e I4. Vamos começar por a fonte. A corrente entra pela fonte, pelo terminal positivo. Então, vai ser mais 32. Aí, ela vai de 4 ohm, mais 4, que multiplica I5 menos I4, mais 6, que multiplica I5 menos I2. Depois, mais 8 e 5. Tudo isso igual a zero. Não temos termos de 1, também não temos termos de 3. Então, a gente começa aqui pelo I2. Menos 6 e 2. Menos 6 e 2. Depois, o termo de... Aqui não é I3, né? Aqui é 5. Não temos termos de 3. Depois, o I4. Menos 4 e 4. Depois, o termo envolvendo I5, que vai ser 4 com 6, 10. Com 8, 18, mais 18 e 5. Acabou todos esses termos, isso, tudo isso igual a menos 32. Podemos dividir tudo isso aqui também por menos 2. Nós vamos ficar com 3 e 2, mais 2 e 4, mais 9, mais não, menos 9, menos 9 e 5. Tudo isso é igual a mais 16. Então, nós temos um conjunto de cinco equações, temos cinco incógnitas, a gente consegue resolver. Então, a gente tem aqui a equação 1, temos a equação 2, temos a equação 3, temos a equação 4 e temos a equação 5. Então, a gente conseguiu executar toda a segunda etapa desse nosso cronograma que temos aqui, que é aplicar a lei de Kirchhoff para tensão a cada uma das N-malhas. Agora, ele fala para a gente usar a lei de Ohm para expressar as tensões em termos de corrente, mas não há necessidade, por aí nesse caso, porque nós já aplicamos direto, né? A gente já tem tipo corrente vezes a resistência. Então, isso já é a tensão, já aplicamos a lei de Ohm. Então, nós já fizemos também a etapa 3. Agora, a gente tem que resolver o nosso sistema de N equações simultâneas, no caso, esse N igual a 5. Poderíamos fazer, se o exercício não nos pedisse, para resolver isso usando uma ferramenta matemática como o MATLAB, como o Scilab, nós poderíamos estar resolvendo isso por isolar um termo de uma equação e jogar na outra, ou resolver por Kramer, ou escalonamento, qualquer uma dessas técnicas matemáticas. Mas não, a gente vai usar o Scilab para fazer isso. E vocês vão verificar que é bem mais simples do que a gente imagina. Não vou deixar muito grande, não precisa. A gente pode deixar ele no canto aqui assim, ó. A gente deixa ele aqui e a gente pode escrever cada uma dessas equações. Ah, antes de começar a resolver pelo Scilab, vamos entender um pouquinho como funciona essa ideia das equações. O que a gente vai ter é uma matriz de coeficientes, que eu vou chamar essa matriz de coeficientes de R. Então, aqui a gente vai ter um R vezes uma matriz que dá essas correntes aqui. Então, ó, essa matriz coeficiente vezes a corrente, ela vai nos fornecer uma matriz resultado que é relacionada às voltagens envolvidas no circuito. Nós vamos atuar aqui a matriz inversa. Então, quando a gente aplica a matriz inversa, vai ficar a matriz inversa vezes a própria matriz R vezes a matriz I. Isso é igual à matriz inversa vezes V. A matriz inversa vezes a própria matriz, ela me dá a matriz identidade. A matriz identidade vezes qualquer matriz dá a própria matriz, que é a matriz incógnita, que nós não sabemos quem é. Isso tudo, então, vai ser igual à matriz inversa, vou colocar um chapéuzinho aqui para identificar a matriz, vezes o V. Isso daqui é o que a gente está usando. Eu vou escrever no Scilab quem é essas matrizes, essa matriz R. Então é isso que eu vou estar fazendo ali. Então vamos lá, vamos começar com a primeira que está aqui. Então temos uma matriz R, ela é igual, a gente abre e fecha um colchete. Aí nós vamos escrever aqueles termos que estão ali, ó, 15 da equação 1, 15, menos 2, menos 3, menos
e 4, que é 1, menos 1, na verdade, só esses termos que estão aqui. Ah, falta o termo de I5, ele não aparece, então ele é zero. Ponto e vírgula, dá um espaço, vamos para a equação I2, para a equação 2 que está aqui. O termo envolvendo I1 não existe, então ele é zero. Depois a gente vai escrever o termo de I2, que vale 2. Só um erro aqui, gente, ó. Isso daqui depois faz tudo dar errado. Isso aqui é o termo de I1. Esse termo aqui é o I1, né? Ó, menos 4 e 1, dividir por menos 2, fica mais 2 e 1. 15, menos 2, menos 3, menos 1, 0. Então, eu escrevi esses termos aqui, ó. 15, menos 2, menos 3, menos 1. O termo de 5 não existe, é zero. Ponto e vírgula. É, vamos para outra equação. 2, menos 15, 1, 3. Opa, tem um erro aqui de novo. Vamos devagar, se a gente erra. I1 é 2, está aqui. O I2 é menos 15. O I3 não tem, então é zero. O I4 vale 1 e o I5 vale 3. Depois a gente vai para a terceira equação. O termo que envolve 1 é o 3. O I2 é zero. O I3 menos 9. O I4 é 2. O I5 é 1. Depois a gente vai para o quarto termo, que é para a quarta equação. A quarta equação tem todos os termos, então não vai ter nenhum zero, né? Então vai ser 1, 1 e 2, 1, 1 e 2, 1, 1 e 2, menos 6, menos 2. Ó, aqui nós temos menos 2, mas na verdade é mais 2. Mais 2. Depois eu corrijo logo que está na tela. Então essa é a equação 4. A gente vai para a equação 5. A equação 5, o I1 não tem, então ele é zero. O I2 vale 3. O I4, não, o I2 vale 3, o I3 vale 0, o I4 vale 2 e o I5 vale menos 9. Menos 9. Eu vou dar Enter, a gente tem essa equação. Agora a gente vai conferir essa equação, só lembrando que esse termo aqui está errado, ele é positivo. Esse termo é positivo, porque eu dividi todo mundo por menos 2. Todos vão ser positivos, com exceção desse termo. Se vocês tiverem uma ideia se isso está certo ou errado, lembra o seguinte: os termos da própria malha, envolvendo a corrente da própria malha, eles sempre serão positivos. E os termos que competem entre uma malha e outra serão negativos. Aqui ele inverte porque eu fiz a multiplicação por menos 1, tá? Então, se a gente olhar, a gente vai ver que essa aqui é a malha 4, então ela é a única que seria positiva, tá vendo? Todos os demais negativos. Então, isso é uma forma de resolver isso por expressão. Bom, temos essa malha aqui. Agora eu vou fazer a outra parte, que é escrever essa matriz resultado. Vamos deixar aqui na tela todas as correntes, malha um pouquinho mais para cima, que eu chamo de matriz V. Ela vai ser uma matriz coluna com cinco termos. O primeiro termo é menos 6, ponto e vírgula. Depois o segundo termo é 8, tem que ser na ordem correta, tá? O terceiro termo é menos 15, aqui é ponto e vírgula. Depois o 4 é 0 e o 5 é 16. Podemos dar um Enter, temos ali dois termos negativos, dois termos positivos e um zero. Lembrando que o zero é o da equação 4. Ok, então uma vez que a gente escreveu, eu posso vir aqui e falar o seguinte: olha, a minha matrizinha I de resultado, ela vai ser igual à inversa de R vezes a própria matriz V. Damos um Enter e aí temos os nossos resultados. Olha, vamos fazer só uma correção, eu conferindo aqui, ó. Na terceira equação, o I5 é zero. Essa daqui, ó, é aquela equação. Eu pus que o I5 é 1. Então a gente precisa corrigir isso aqui, tirar esse 1 por zero. Então vamos lá. Ó, aí a gente tem uma vantagem. Como eu já escrevi a equação R, porque aí ela me forneceu um resultado errado, que não bate com o resultado do livro. Vamos olhar a terceira equação. Primeira, segunda, terceira. Esse último termo aqui, ele vale zero. Paguei, dou Enter, aí eu já corrigi ele, que está aqui, ó. Então aí a gente vem, escreve de novo, e aí a gente tem o nosso resultado. Agora ele bate com o resultado do livro. Podemos vir aqui escrever esse resultado na nossa resolução. I1, I1 igual a menos 0,28 ampere. I2 vai ser igual a menos 0, a menos 1,05. I3 igual a 1,47. I4 igual a menos 0,48. Menos 0,48, e o I5 vai ser igual a menos 2,23. Então, essa daqui é a nossa resolução, resolvendo o problema e utilizando a análise de malhas e a ferramenta do Scilab para fornecer o resultado das equações para a gente.
Bom, de novo, nós temos uma receita de bolo aqui, tá? Essas etapas para ser determinada. Seguindo essas etapas, nós escrevemos todas as equações. Eu cometi uns erros de sinais, então eu sempre deixo a dica para conferir depois, se você não cometeu nenhum erro, né? Fazer uma conferência. Usamos o Scilab, vou jogar o Scilab aqui de novo. Usamos o Scilab para poder escrever esse conjunto de equações. Como eu errei aqui esse termo, eu comecei de novo, mas eu não preciso escrever. Eu usei a setinha para cima ou para baixo. Eu consegui recuperar tudo que eu já tinha escrito. Aí, só foi calcular a inversa e ele me deu o resultado. Então, com isso, a gente pode finalizar o problema 3.66 e a gente se vê numa próxima resolução.